porque um dia Deus nos colocou junto, um dia Deus nos apresentou. E o fruto disso, é lógico que no primeiro encontro teve suco em cima da bebida e tudo mais, fruto de uma pessoa desastrada, né? Mas desde o primeiro encontro nós já tínhamos traçado em Deus que um dia a gente casaria, estaria juntos no matrimônio. Nós queremos agradecer a todos vocês, mas em especial as nossas famílias, mães. Eu ganhei uma, a Anemina também ganhou outra, né, Elza? Pais postiços, pais que acompanham a gente aí já há 30 anos, né? Para nós é um maior pai para a Anemina, Anemina, Elza. Também agradecer aos nossos padrinhos que fazem parte da nossa família e que são família junto com a gente, que estão junto com a gente. Cada um de vocês sabe que foi uma escolha, não diria a dedo, mas uma escolha de coração, tá? E também a todos vocês que hoje compartilham dessa alegria conosco. Oi, Luiz, tudo bem, Isabel? Dona Ana, todo mundo que está em cima aí, muito obrigado pela presença. Não vou falar de qualquer coisa, não vou falar de todo mundo. Mas muito obrigado pela presença de todos vocês aqui neste momento tão especial deste brinde. Olha, eu posso ver o verde. Muito obrigado mesmo pela presença de todos vocês. Solta a música, DJ!